A Secretaria de Educação do DF promove o Circuito de Bibliotecas e Vídeos, uma iniciativa que pretende fomentar o trabalho dos professores de biblioteca. Hoje o Canal E veio aqui no Centro Educacional 6 de Taguatinga para acompanhar o último dia do evento, que conta com a ilustre presença de Evanildo Bechara, um escritor de grande importância para o Brasil. Vamos conferir. Esses debates, esses sentimentos, é também para que a gente escute muito, para que a gente receba muita sugestão e para que a gente construa junto com vocês essa proposta nova, esse projeto que faz para todos nós. Então, a biblioteca escolar faz parte, sim, do nosso sistema. Começo por dizer que a linguagem é um privilégio dos humanos. Só os humanos têm a possibilidade de ter à sua disposição um código oral e depois uma cultura, um código escrito para trocar ideias, emoções, lições com as pessoas e o cérebro. A biblioteca tem que ser considerada uma extensão da sala de aula e a gente sabe que isso é muito importante no contexto pedagógico para melhorar a qualidade e, obviamente, a leitura dos nossos alunos. As bibliotecas vão ser equipadas, vão ser modernizadas, estamos formando mais professores. Obviamente, há uma possibilidade agora de recompormos esses quadros das bibliotecas e digo, a biblioteca tem que funcionar como uma extensão efetiva das nossas salas de aula e, obviamente, com um projeto pedagógico na qual os professores sejam inseridos. Não só aquele professor que está na biblioteca, mas em todas as salas. É isso que a gente vem fazer. O circuito fomenta isso e ajuda muito nesse momento que a gente está ouvindo sugestões, ouvindo críticas, para que a gente melhore o atendimento. Bom, neste momento, a gente está começando a discutir a 12.244, que é uma lei que sancionou a questão da implementação das bibliotecas escolares em 10 anos, no máximo em 10 anos. Então, nesse momento, se discute na base e se busca fortalecer a fomentação dessa lei e a necessidade de que realmente a gente implemente em todas as escolas do Distrito Federal as bibliotecas escolares. Nesse sentido, a gente está trazendo abordagens voltadas especificamente para as bibliotecas escolares e para o acervo que essa biblioteca tem recebido ao longo dos anos, como os dicionários, como as obras literárias. Então, o fomento se dá em todas as dimensões das possibilidades de leitura que existe dentro de uma biblioteca escolar. Esse ano, todas as escolas, tanto de educação infantil quanto ensino médio, receberão dicionários fornecidos pelo FNDE. Então, até o final do ano, todas as bibliotecas serão dicionário. A minha participação foi justamente para instrumentalizar os professores quanto ao uso do dicionário. A gente fez uma oficina dando ideias, informações, dicas de como trabalhar esse dicionário. Também de como trazer um aluno para a biblioteca para descobrir esse livro que é tão maravilhoso, tão poético. A gente está construindo um programa de modernização, mas com foco no pedagógico. Eu acho que esse é um passo inicial para visitar a realidade das bibliotecas, estimular um debate novo e propiciar algo que venha como uma política de governo, uma política pública, e que a gente revitalize o espaço da biblioteca, não só com um cunho tecnológico, mas com um cunho do papel da biblioteca, que é formar os alunos, estimular a leitura, mas para isso a gente disponibilizar, entender primeiro as necessidades e disponibilizar ferramentas que possam contribuir nesse processo, tanto para o educador, mas também focando no aluno, no estímulo do aluno à leitura. Maurício Witzak para o Canal E Notícia.